rapaziada, tá vindo uma pessoa e vamos testar, mano. Começou o teste, tá ligado? Vocês têm que deixar muito like nesse vídeo, porque, mano, ó, caiu. É só esperar, quero ver. Como assim? Caiu do seu bolso, eu tava passando ali agora, daí eu vi caindo, caiu do seu bolso. Acho que não é meu não, hein? É seu sim, eu vi caindo do seu bolso. Tem certeza? Absoluta. Certeza caiu mesmo? Caiu caiu do seu bolso. Caramba! Pô, é meu mesmo? É, então, caiu do seu bolso. Cadê meu dinheiro? Olhei, falei que doido, perdeu o dinheiro. Nossa, obrigado, hein? De nada. Caramba, que honesta você, hein? De nada. Olha aí, aqui tem dinheiro, hein? É? É. Mas é, a gente fica preocupado, porque Deus o livre, né? Se fosse eu também do mesmo jeito, eu não gostaria. Nossa, eu, mas obrigado, hein? Deus te abençoe, amém, hein? Amém, você também. Caramba, que beleza, hein? Nada, obrigado, hein? Nada. Aí, você vê, gente, como que tem gente que é honesta, mano. Mulher honesta dessa. Me devolveu o dinheiro, mano. Viu que tinha dinheiro, devolveu o dinheiro. Sem crise, tá ligado? Tem pessoa que não tá nem aí, tá ligado? Tem pessoa que pega mesmo. Então, vou fazer o seguinte. Você vai deixar o like no vídeo e eu vou esperar passar mais alguém pra me testar a honestidade aqui. Vamos ver o que vai acontecer, mano. Vamos ver. Rapaziada, tá vindo um cara. E agora é hora da gente testar mesmo. Testar com força ainda, tá ligado? Caiu o dinheiro. Fingi que tô mexendo no celular aqui. Vamos ver o que vai fazer. Ô, meu querido, ô, beleza, beleza, viu? Eu tava no caldo de cana ali na frente ali agora, eu acho que eu perdi um dinheiro aqui, rapaz. Você não viu nenhum dinheiro cair no chão, não? Eu não vi dinheiro nenhum, não. Não vi nada, não. Não viu nada? Você não perdeu mais pra lá, entendeu? Vê aí, cara. Pra cá? Mas eu coloquei o dinheiro no bolso bem aqui, velho. Hã? Coloquei o dinheiro no bolso bem aqui, cara, eu acho que caiu e você foi o único que passou depois. Cara, não vi dinheiro nenhum não, velho. Pô, você tem certeza mesmo? Não vi, velho, tomei com pressa aí, entendeu? Então, mas pera, calma aí, porque eu tava com o dinheiro aqui na mão agora, o dinheiro caiu, você passou, entendeu? Ah, não vi nada não, cara. Não vi nada não. Certeza? Certeza, mano. Pô, mas... Quer ver, ó? Mas você acaba... Não, vou te revistar, sua polícia, né? Aí, aqui, acabei de passar aqui, o dinheiro tava no meu bolso, caiu. Não vi, mano, não vi nada não, cara. Certeza? Não tá contigo mesmo? Não tá não, cara. Tô falando que não tá, velho. Ah, eu tô achando que você viu esse dinheiro aqui cair assim. Não vi, velho. Tô falando que eu não vi. Você tá falando que eu sou ladrão? Tô falando que você é ladrão, tá, mas... Bom, mano. Mas que o dinheiro tava aqui, talvez, não sei. Você viu, não sei, pisou em cima sem querer. Não vi. Não viu? Não tinha nada. Não tinha nada aí não, cara. Será? Não tinha, velho. Posso acreditar em você? Você tá falando a verdade mesmo? Tô falando a verdade. Você tá sendo honesto? Tô. Fala a verdade, você tá sendo honesto? Tô falando a verdade, velho. Pô. Você tá... É tirando minha honestidade, cara? Não, tô falando aqui que, né? Passei aqui agora e tal, né? É. E aí? Se o que eu tô falando aqui não tá, não tá, cara. Não, então vou fazer o seguinte, eu tô gravando aqui, entendeu? E eu tenho um vídeo ali. Eu vou pegar esse vídeo e vou levar pra polícia. Se você não quer devolver, beleza. Mas você que vai devolver. Cara, tá gravando. Não, aqui, tô gravando, rapaz. Lá dentro do carro, lá a câmera lá, ó. Agora aí você que sabe, então. Não tá com você? Você tem certeza? Tá aqui, essa bosta aqui, cara, ó. Pega esse dinheiro aí, ó. Ladrãozinho. Tá bom, tô falando, rapaziada, ó. Tô falando pra vocês, mano, que tem gente, mano, que é muito pilantra, velho. Tem gente que, tipo, assim, vergonha mesmo, não tá nem aí se o seu dinheiro foi suado, trabalhado, tá ligado? O cara passou, já veio, pegou o dinheiro, tá ligado? E ainda quis meter a banca pra cima de nós, mano, tá ligado? Ah, mano, quer tá tirando. Ó, deixa o like, se inscreve no canal aí. Se inscreve, pô. Vocês se inscreveram, eu sei que vocês gostam desse vídeo e eu trago um monte a mais, tá ligado? Então, se inscreve aqui. Agora, mano, eu vou fazer o seguinte, vou esperar mais um pouco. Vamos ver se vai passar mais alguém aqui pra gente pegar e testar a honestidade hoje. Deixa o like. Gente, tá vindo uma mulher. Quero só ver, mano. Vamos ver se ela é honesta ou não. Ó. Ô, moço. Ô. Faz favor, um minuto. Viu? Eu tava aqui no caldo de cana aqui agora, voltei, meu. E... Tô sentindo falta de um dinheiro que tava no meu bolso aqui. Você não viu cair nenhum dinheiro por aqui? Não. Não viu nada? Não. Nadinha mesmo? Não, moço. Eu só passei por aqui e tava caminhando. É. Viu? Porque, nossa, eu tenho uma impressão tão grande que caiu aqui. Onde que a gente tá aqui, mas não tá mais aqui. Sabe? Agora mesmo, nesse momento. Tá. Daí como foi eu que passei, você tá achando que eu catei teu dinheiro? Não tô querendo dizer isso. Mas é que você foi a única pessoa que passou aqui. Entendeu? Você não viu nada? Não vi, moço. Nada? Nada. Certeza? Certeza. Pô, mas então eu tô ficando louco, porque não é possível. O dinheiro tava no meu bolso, caiu aqui, ó. Aqui, nesse lugar aqui. Não viu nada? Não vi nada, moço.
De verdade. Pô, mas tem certeza mesmo? Tenho certeza. Não preciso do seu dinheiro. Mas eu tô achando que, meu, não sei, o dinheiro não tá mais aqui comigo, meu. Não era o dinheiro de eu comprar uns negócios na minha casa. E foi você só que passou aqui. Daí você tá achando que eu catei teu dinheiro, você tá falando eu não... que eu roubei praticamente. Eu não sei, entendeu? Talvez possa ser, não tá escrito na testa de ninguém, né? Você não viu não nenhum tá dinheiro. Não tá escrito na testa de ninguém, mas cê, do jeito que você tá falando, do jeito que eu passei aqui, você tá falando que eu catei teu dinheiro. Mas você não viu nada. Pessoa que passou. Você não viu nada. Não vi nada. Pô, certeza, né? Certeza absoluta. Caramba, mas o dinheiro parece que caiu aqui, meu. Eu não sei não, hein? Eu tô achando que você viu esse dinheiro sim, hein? Moço, tem... posso te garantir que não vi. Você tem certeza? Certeza absoluta. Olha, eu acho que tá com você sim. Porque, meu, passei aqui, você foi a única pessoa que passou, entendeu? Sem provas. Talvez. Você tem certeza que não tá com você? Tenho certeza. Tem certeza. Absoluta. Porque assim, isso aqui é uma pegadinha. E eu tô gravando. Olha lá, dentro do carro lá. Aí eu queria falar pra você, se não quer devolver, beleza. Só que eu vou pegar e vou mandar pra polícia então. Você pegou ou não pegou? Não, peguei. Pegou ou não pegou? Peguei. Aí. Eu vi no chão. Desculpa, tá? Desculpa. Aí não faz isso não, seja honesta, entendeu? Honesta. É que o mundo de hoje, infelizmente, eu vivo de hoje, eu quis pegar. É, você tem que parar com isso aí, ó, consegue aí seu rolê aí, ó, obrigado por, né, devolver, né? Desculpa. Pelo menos teve que ir pra polícia, né? Sim. É isso aí. Rapaz, gente, falando pra vocês, mano, tem gente que é muito desonesta, mano. Como que, mano, como que ela me dá uma dessa, tá ligado? Tipo, me pega o dinheiro assim mesmo, a vida fica brava, tá ligado? Coisa de louco, tio. Coisa de louco isso aí, mano. E, mano, igual eu falo, vocês têm que deixar muito like, porque esse é um vídeo que pode dar muita confusão, pode dar uma briga muito grande. Então, preciso muito da ajuda de vocês aí, deixando um like nesse vídeo e se inscrevendo aqui no canal. Não esquece de se inscrever aqui. Rapaziada, tá vindo um cara. Mano, é agora, velho. É agora que eu faço isso, ó. Soltei o dinheiro. É só enviar. Mexendo aqui no celular, né? Cair aqui, mano. Esse dinheiro aí não é meu, não. Não, caiu do seu bolso, acabei de ver caindo. Não, esse dinheiro aqui acho que não é meu, não, hein? Caiu sim, mano. Tem certeza? Acabei de ver caindo aqui. Você foi pôr no bolso e caiu. Sério? Caiu, acabou de cair. Caramba, eu nem lembrava mais esse dinheiro. Ô, louco, mano. Acabou de cair. Você foi colocar no bolso ali e caiu. Ah, é? Aham. Uhum. Ô, que isso, hein, velho? Não, que isso, é nóis. Ô, você é honesto mesmo, hein, velho? Demorou? Você é um cara honesto mesmo. É valeu sim. Mesmo, hein, é mano? Nóis, mano. Caramba, mano. É nóis. Aí sim, hoje em dia ninguém faz isso não, hein? Hã? Agora eu queria falar a verdade pra você. Hã? Tô aqui, eu tô fazendo uma pegadinha. Pegadinha? E você caiu. Ah, só que você caiu com o do bem, né? Eu vou te contar, irmão, passou uma menina aqui, velho. Ladrãozinho, um cara, ladrãozinho, negócio feio, mano. Isso que você fez. Não, não pode pegar nada de ninguém, não. Pô, que isso? Valeu mesmo. Deus é vai nóis. Te abençoar em dobro, velho. É nóis. Deus vai dar isso aqui pra você em triplo, em quadro. Em nome de Jesus. Amém. Mano. Valeu mesmo, hein? Ó, pra vocês verem, gente. Pra vocês verem. O jeito que tem gente que é honesta. Tem gente que não é, tá ligado? É um bagulho louco. Um bagulho, tipo assim, que não é muito normal, não. Mas, né? Bom, não sei se eu testo mais gente. O que vocês acham? Vocês acham que eu devo testar mais gente? Vocês têm que se inscrever no canal, né? Se inscrevendo no canal, eu testo muito mais pessoas. A gente faz muito mais vídeo assim como esse. Se inscreve aí. É, rapaziada, vocês estão vendo, mano, o jeito que é. Tem pessoa que é muito desonesta, mano. E tem pessoa que é bem honesta também, tá ligado? Não dá pra generalizar, falar que qualquer um ia pegar o dinheiro. Por que não? Muita gente devolve, muita gente é honesta. Então, não dá pra julgar todo mundo assim, generalizando, não é mesmo? Bom, meu povo, por hoje é só. Eu queria pedir a ajuda de vocês, deixando um like no vídeo. Se inscrevendo aqui no canal. Igual eu falei, quando você se inscreve aqui no canal, eu sei que vocês gostaram do vídeo e eu trago novamente. Então preciso da ajuda de vocês se inscrevendo aqui agora. Bom, por hoje é só. Vamos encerrando por aqui. Muito obrigado todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu!